Valeu pela ressub, Cax. Obrigado, mano. Eu vi Jesus! Nossa! Badia preta? Fazia tempo que eu não badia preta, viu? Egg Verde à venda no mundo de Libertabra, servidor retro hardcore. Entre em contato com a ursinha pelo Instagram. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Já deu o calzão? Tá. Nossa, morri. Caralho, mano. Ele deu dom na hora, velho. Deu dom e o hit. Aí, caralho, 1h23. Caramba, clipa pra mim aí, ô Baixu. Clipa pra mim aí, na moral. Nossa senhora, o que aconteceu? Se eu todo não morrer mundo... agora é porque Jesus segurou minha mão, tá? Segurou a mão dos quatro, pi. Todo mundo tomou esse combo aí. Nossa. Eu também nem vi, mano, o que tomou. Aconteceu. Ai, meu Deus. Ué. Nossa. Caralho, velho, eu dei o E. O só sumiu, irmão. Que agora é hora. Ai, muito fácil, meu amigo Litu. Mano, Litu, você é o cara, meu amigo. Eu achei fácil. Rumo ao Tier 5, tá? Rumo ao Tier 5. Rumo ao Tier 5. Sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. A few moments later. Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I'm there. This way, I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know.
Ah, morri. Morri. Filho da puta, morri. Morri. Ah, velho, vou morrer. Não tem o que fazer, vou morrer aqui. Tomei trap, não tinha o que fazer. Não tinha o que fazer ali, tomei trap e só aceita. Matei só em dois, caralho! Solado, é mais dois pra conta do par. Solado! Pro Hunt My Word! Pro Hunt My Word, man! Solei um já! É o tanque bugado! Morri! Mas matei um 300, foda-se! Matei um ainda! Até o Zete abriu! É. Que estresse, cara. Cara, eu quase consegui sair, mano. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me. And the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this. Sai, Luninho, sai, posso sair. Ah, caralho, como é bom ser o melhor. Ah, como é bom ser o melhor. Ai, cara. Ai, caralho, como é bom ser o melhor. Vai, vai. Como é bom seu... O que é amizade? O que é uma pessoa amiga pra você? É sentir o carinho, é ouvir o chamado, é saber o momento de ficar calado. Amizade é somar alegrias, dividir tristeza, respeitar o espaço, muito importante isso, respeitar o espaço de cada pessoa. Tem que respeitar o espaço. Silenciar o segredo é a certeza da mão estendida. É a cumplicidade que se explica e apenas se vive. Pronto, pessoal. Tá aí, amizade é isso aí. Agora vocês fiquem. Vamos meditar aqui, escutando essas algas passar. Com os olhos fechados. Com os olhos fechados.